finalmente os carrinhos aí, os carros na frente, que até então não tinha. Difícil deixar o movimento mesmo aí. Nada a podar aí. Ó, Piaí e o Ribeira. Asfalto aí, essa parte meio molhado. Não, nada de querer, né, inventar. Curvinha da hora aí. E a serração da hora também, né? Bem molhado aí o soltão, então vamos tranquilo, tá gravando. Por isso que essa serra, né, se chama Rastro da Serpente, nessa, esse local, né? Galerinha dando rolezão de motoca, né? Subindo a serra.
gelado, galera. Bateria ainda, tá de boa.